Não anda já não, peraí. De longe assim, só pra dar uma rodadinha assim. Tá aqui. Cadê? Ali, né? Tá. Pegou assim. Cadê você? Aí eu vou. Ah, você não quer que acabe assim, né? É. Só de longe assim, né? É, não sei o que é. Tá pronto, tá aqui.